E aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo do canal Provolution Games. Estamos aqui com o nosso modo carreira jogador, o menino Cavuca, meio campista do Barcelona, galera. É, e chegou assim na reta final do campeonato aqui, as duas últimas partidas da temporada. E aí surge aquela dúvida, galera. Vocês aí é que vão decidir, ó. Temos um jogo aqui contra o Atlético de Bilbao e contra o Betis. E aí encerra a temporada na La Liga, o Barcelona está muito mal na La Liga, chegou às semifinais da UEFA Champions League, né? Que foi bem interessante devido ao fraco time que a gente está. E aí surge a questão seguinte, galera, a gente deve sair do Barça, deve pedir transferência do Barça para ir para outra equipe, ou a gente tenta continuar aí, ver se o Barcelona vai contratar mais alguém aí e ver o que, que acontece, né? Porque ó, a gente está fora. A gente vai disputar, tem 6 pontos para disputar e a gente só vai conseguir chegar a 68, então estamos fora da UEFA Champions League na próxima temporada. Eu, particularmente, prefiro pedir para sair, né? Mas vocês é que decidem, aqui é vocês que mandam, então não esquece de se inscrever no canal, deixar aquele like que ajuda de montão e ativar o sininho aí, galera. Me seguir nas redes sociais para acompanhar aí as coisas do canal. Vou estar começando a postar aí com mais frequência, beleza? Então vamos lá para esse jogo contra o Bilbao de visitante. Enquanto isso, vocês vão pensando aí se o menino Cavuca deve ou não sair do Barça. Andar 5 minutos, tempo bom, início às 19 horas. Estádio San Mamés, partiu. Tá aí no detalhe, galera, o novo estádio San Mamés. A Espanha tá ficando com os estádios aí show de bola, né, galera? O Wanda Metropolitano, já tem o Bernabéu. E olha que o Bernabéu vai ser todo reformulado, hein? Vai ficar uma joia no estádio Santiago Bernabéu. O Camp Nou, estádio tradicionalíssimo, né? Um dos maiores do mundo. Aí o Barcelona, infelizmente, de fora da UEFA Champions League, galera. Quem diria? Tá aí, tudo pronto. Bola rolando, começa o primeiro tempo. Olha o menino Cavuca, passou bem, bela bola, Dembélé, vai chegar cara a cara, olha o chute, pelo amor de Deus, Dembélé, deixa de ser burro. Olha o menino Cavuca, deu o elástico pra cima dele, tocou bem lá embaixo, toquei errado. Olha o menino Cavuca, tocou, vai chegar o Busquets, defesa essa do goleiro Ramiro. Boa, chegada do Barça, passa ali do menino Cavuca pro Busquets, o chute defesaço do goleiro. Aqui, velho, aqui. Coutinho cruzou, tirou. Olha o domínio no peito do menino Cavuca. Pedalou, jogou lindamente. Boa bola. Olha o elástico, se livrou, não tirou na hora H, velho. Vai, olha o cruzamento lá no meio. Tira o Nai Lopes. Bom passe, olha aqui, bolão. Pediu lá do outro lado, é pra ele. De cabeça, tira de lá, véio. Olha o menino Cavuca. Passou bem. Boa bola. E agora? Coutinho. Pediu aqui. Olha o toque lá no meio. O toque foi curto. É agora, ó. Ó. Boa bola. Ah. Boa, limpou bem. Olha o chute, a bola subiu, teve desvio. Acho que é escanteio, tá aí, tá marcado. Olha de cabeça, Lenglet. Tira. Sobrou, olha o Cavuca. Belo elástico, passou muito bem. Se livrou, vai tocar pra quem? Lá no meio, tira a zaga. E olha o contra-ataque do Bilbao, Sussaeta. Vem bola. Cruzada. Um ataque que eles deram é bom. Um único ataque. Essa zaga, velho, é uma vergonha. Uma vergonha. Olha isso, bicho. Gaetan Laborde, sétimo gol na La Liga. Olha o Atlético de Bilbao chegando antes de acabar o primeiro tempo. Na cabeça, tira de lá.
É escanteio. Pode vir bola perigosa antes de acabar o primeiro tempo. Para fora. Termina o primeiro tempo. 1-0 para o Bilbao. Impressionante como chega com facilidade. Bom passe do menino Cavuca. Calma, Dembélé. Aqui atrás, tocou para ele o chute, meu Deus do céu. Pegou na zaga. Próximo jogo nosso é contra o Betis. Última rodada do espanhol. Boa. Olha o Coutinho, passou bem. Thiago vai pedir aqui atrás, seta para ele. Se livrou, girou, muito bem. Vem o chute colocado, defesa do goleiro Ramiro. Olha o Atlético de Bilbao chegando. Arthur na proteção. Olha o menino Cavuca, o chute saiu fraco. Boa Messi. Olha aí o Arthur fazendo caca, velho. Lá vem o Bilbao. Olha o cruzamento, tá lá. Pelo amor de Deus, eu desisto. Acho que não vai dar nem votação. Vou sair do Barcelona, não tem jeito. Não tem condições nenhuma de ficar nesse time. Olha lá. Mais um do Laborde. Boa. Olha o menino Cavuca, que agora, ó. É só fazer, velho. O que quer tocar ainda? Chuta. Agora, vai. Mete a bica. Boa. Mas a bola foi pra fora, velho. Impressionante como que o Barça não vai. Ele desvia. Olha o escanteio. Tira o goleiro, Ramiro. Vai sobrar com quem? Isso. Aqui. Olha o menino Cavuca. O goleiro foi buscar, velho. Agora eu quero ver, ó. Belo drible. Que jogadaça do menino Cavuca. Abriu muito bem. Palência, tocou. Isso. Não, velho. Olha de cabeça a defesa do Ter Stegen. A facilidade é grande demais. A equipe do Bilbao ainda tem uma cobrança de falta nos acréscimos. Agora tira. Olha Ter Stegen. E vai terminar. Não vai dar tempo de nada. Tá aí. Fim de papo. 2-0 pro Bilbao em cima do Barcelona. Fora o baile, né? 6,5 nossa nota, a gente tentou, mas não teve jeito. Vou botar o menino Cavuca pra treinar aqui, galera. CF, nossa, treino péssimo. Aí o próximo jogo e último jogo da temporada é em casa contra o Real Betis. É o menino Cavuca de titular ali. O Barcelona corre o risco de não ficar nem com a quinta colocação. Se perder pro Betis, que é bem provável, é do jeito que tá, e o Alavés ganhar, sem não. Lendário 5 minutos, tempo bom, início às 20 horas, estádio El Libertador, até que enfim o time do Barcelona todinho 100%. Aí no detalhe, o último jogo da temporada, vamos jogar em casa e com certeza vamos passar vergonha. Ah, essa zaga do Barcelona, meu Deus do céu, velho. Nunca joguei num time tão ruim de zaga assim na minha vida. Vamos lá, começa o primeiro tempo. Olha a bola chegando. Defesa já complicando ali pro Barcelona. Bom drible. Já deixou para trás. Boa bola. Nossa, velho. Pelo amor de Deus. Escanteio. Olha a bola lá no meio pro menino Cavuca de cabeça, que é baixinho. Olha o passe. Vem chegando o Betis. Está impedido. Toca. Aqui. Para ele. Se livrou. Tentou o passe. Perdeu o tempo da bola.
Quase tomei. Olha o Betis. Vem chegando. Bola perigosa. Deu o passe. Olha o toque pro meio, na trave, no rebote. Ter Stegen. Faz milagre, Ter Stegen. Tocou. Boa bola. Que jogadaça. Pediu lá no meio, Malco aqui. Tocou, olha o chute. No rebote de novo. Acertei duas vezes o cara. Olha o chute, defesa do Paul Lopes. Acertei duas vezes o cara, coitado. Bom passe. Pediu aqui, ó. Ó. Mas que bosta, velho. Eu tô errando o tempo. Termina o primeiro tempo. 0-0 maroto. Não tem jeito de sair gol, cara. Barcelona não faz mais gol. Boa. Olha o passe do menino Cavuca. Saiu muito bem. Boa jogada. Pediu aqui no meio. Veio o chute. Não chega. Sobra nossa. Mais um elástico. Sobrou. Na hora do chute, velho. Sempre tem um na cobertura. Os caras estão espertos. Olha o lançamento. Real Betis chegando. Hernandes. Deu o drible. Perde a bola. Não tem pra quem tocar. Tocou pra trás. Vem chegando. Ter Stegen. Olha o Betis. Narváez. Já tomou cartão amarelo nesse jogo. Olha o cruzamento. Passou. Sobrou do outro lado. Camaraça. Cruzou. Quase um chute. Boa. Olha o menino Cavuca. Na hora do chute foi travado. Que droga, velho. Se irrita muito ali o menino Cavuca. É pra ele. Deu elástico. Tocou lá no meio. Sobrou. Meu Deus, velho. Não entra. Não tem bola nossa, não. Nesse jogo. Olha o Beto chegando. Deu drible. Camaraça. Cruzou. Segundo pau. Defesa do Ter Stegen no rebote. Tá lá. A zaga mãe tinha que trabalhar hoje. Não pode ficar sem trabalhar. A favor do outro time. Pelo amor de Deus. Olha lá. Ter Stegen faz um milagre desses. Os caras não servem nem para afastar. Olha o Betis. Hernandes. Cruzamento. Segundo pau. Sozinho o Cornet. Cruzou ainda para trás. Tira de lá. Olha o menino Cavuca. Botando para dançar. Malcolm. Pediu lá no meio. Olha lá. Veio o passe, tudo errado, como sempre. Não acerta uma o Barcelona. Bom o drible. Vai vir pro chute, subiu demais. A perna esquerda pode desistir, hein, menino Cavu. Olha lá. Termina a agonia catalã. Um campeonato horroroso para se esquecer. Garanto que a torcida do Barcelona não vai ter lembranças nenhuma, né, recordações boas nenhuma desse campeonato. Nota 7, galera. A gente jogou bem, mas o time não ajuda. Não faz gol, não chuta. Tá, e vamos pôr o menino Cavuca para treinar. O último treino já subiu para 78 ali ou não? Subiu. O chute subiu. Tá aí, galera, termina o campeonato e o menino Cavuca garantiu o prêmio de melhor jogador do mês de abril. Aqui o Jovic termina como artilheiro da La Liga. O Alavés venceu, mas o saldo de gol nosso é melhor, então a gente ficou na quinta colocação. Vamos ver como que ficou aqui o menino Cavuca em gols. Eu sei que a gente não aparece aqui. É, em gols a gente não aparece. Mas a gente conseguiu ser o primeiro, né, ser o líder em assistências do campeonato. Eu cheguei na metade da temporada e ainda consegui essa façanha, galera. O melhor goleiro da liga, Courtois. Segundo, Oblak. Terceiro, Rico. Quarto, Remiro. Asensio. Alberto. Em sétimo, só o Ter Stegen. Mas também com essa zaga, impossível, né, de ser o melhor. E galera,
Vocês aí é que decidem aí, mas eu vou falar um negócio pra vocês. Eu tô bem afinzão de sair do time do Barça, pedir transferência. Esse time tá péssimo. Não sei se pode acontecer do seguinte, né? Ele sair contratando meio mundo depois de eu sair aí. Aí montar um super time, eu tô lascado. Mas do jeito que tá aqui, não dá. Então deixa nos comentários aí o que vocês querem que eu faça. Tá? Não deixe de comentar aí, arrebenta no joinha, se inscreve no canal se não for inscrito e ativa o sininho, galera. Beleza? Forte abraço, é nóis, valeu, fui!